escolhi um trabalho fácil para mim, que eu já sei várias coisas em inglês. Os gregos, eles nomearam os dias da semana através do Sol, da Lua e planetas conhecidos. Sunday é o nosso domingo. Ele foi originado do sol, que foi a primeira coisa que eles nomearam, da primeira coisa gigante que eles olharam quando eles olharam para cima. Monday. It was named after the second thing they saw when they looked up. A nossa segunda-feira, Monday, a nossa segunda-feira, foi originado da segunda coisa grande que eles olharam quando eles olharam para cima. Tuesday. Wednesday was named from Wooden Stay. He was the leader of the wild troop. Wooden, ele era.
Senhor.